dia 15 de novembro, JHC40, para prefeito de Maceió. Dia 15 de novembro, 40, vamos votar JHC para prefeito de Maceió. Vai avançar, ele é jovem, competente, quer mudança, vota agora. Ele é diferente, então chegou a hora. Dia 15 de novembro, 40, vamos votar JHC para prefeito de Maceió. Vai avançar, é jovem, competente, quer mudança, vota agora. Então chegou a hora, agora é 40, 40 eu vou votar, Maceió vota 40 pra cidade melhorar. Agora é 40, 40 eu vou votar, Maceió vota 40 pra cidade melhorar. Agora é 40, 40 eu vou votar, Maceió vota 40 pra cidade melhorar. Agora é 40, 40 eu vou votar, Maceió vota 40 pra cidade melhorar. Novembro é 40, vamos votar JHC para prefeito, Maceió vai avançar. É jovem competente, quer mudança, vote agora. Ele é diferente, então chegou a hora. Dia 15 de novembro é 40, vamos votar JHC para prefeito, Maceió vai avançar. É jovem competente, quer mudança, vote agora. Ele é diferente, então chegou a hora. Agora é 40, 40 eu vou votar, Maceió vota 40 pra cidade melhorar. Agora é 40, 40 que eu vou votar, Maceió vota 40 pra cidade melhorar. Agora é 40, 40 eu vou votar, Maceió vota 40 pra cidade melhorar. Agora é 40, 40 eu vou votar, Maceió vota 40 pra cidade melhorar.